essa semana eu tive um lucro de R$4.118. 7 dias que eu tô tirando R$800 por dia. Ganhei de R$1.700, coisa que eu nunca esperaria ganhar isso dentro de um dia. Da mentoria Trader de Elite tem sido maravilhosa. Realmente tem me sentido dentro da Elite. Em coisa de meia hora, né, tive um lucro de R$178. E aí, tudo bem? Eu sou o Leoportes aqui, seja bem-vindo para mais uma aula no meu canal no YouTube. E nessa aula, a gente vai estar falando sobre uma coisa muito importante. Antes de começar, eu quero te lembrar que daqui a alguns dias vai começar a Maratona dos Ganhos Rápidos, que é um evento online e gratuito para que você possa se tornar um trader de elite e ganhar dinheiro com consistência no mercado financeiro. E para você se tornar um trader de elite, você vai ter que ter em mãos todo o arsenal de estratégias, técnicas e ferramentas para que você possa encontrar as melhores oportunidades de entrada no mercado financeiro. Por isso, eu preciso te falar uma coisa. Quando você está no mercado financeiro, é importante que você tenha em mãos todas as ferramentas necessárias. Imagina, por exemplo, um mecânico que vai desempenhar um trabalho, uma tarefa na casa de um cliente, e aí ele chega lá, se depara com a tarefa e ele não tem uma ferramenta para poder consertar aquilo que ele foi chamado para consertar. Imagina o que ia acontecer. Provavelmente o cliente iria mandar o cara embora e ia chamar outro mecânico. Então é importante que você, no mercado financeiro, quando você está de frente com o gráfico, de frente com o mercado, quando você está desempenhando o seu trabalho, que você também tenha em mãos as principais ferramentas para que você possa encontrar as melhores oportunidades. E no day trade, o trader de elite especificamente, ele usa uma ferramenta que é muito eficiente para encontrar essas oportunidades de entrada. E essa ferramenta se chama Fibonacci. Ela é uma das ferramentas que a gente mais utiliza para saber exatamente o local de entrada e saída das operações. Antes da gente começar com a aula e eu te mostrar como que você utiliza essa ferramenta, é importante que você saiba que ela está presente em qualquer plataforma. Desde a MetaTrader 5, até a Profit, até a Trade, até a minha plataforma Trader Evolution e todas as outras plataformas têm a ferramenta do Fibonacci. O Fibonacci nada mais é do que uma forma de você mensurar aonde que vai terminar o pullback do gráfico. Quando o mercado está se movimentando para cima, por exemplo, e ele começa então a ter uma movimentação de alta, uma tendência de alta que a gente chama, de repente ele começa a fazer um movimento contrário, começa a cair um pouco, isso daqui se chama pullback. Antes dele continuar subindo, ele tem que parar em algum lugar, né? Ele para em algum lugar, aí ele começa a subir. Aonde que ele para? No Fibonacci. Então o Fibonacci é uma ferramenta que te ajuda a mensurar no gráfico, a projetar aonde que vai ser essa parada do gráfico, da parada do movimento e uma retomada no movimento anterior. Então digamos, como o mercado esteja em uma movimentação de alta, ele desce, vai para o nível do Fibonacci e depois ele continua o movimento anterior que era de alta. Então esse final desse pullback, a gente encontra ele através do Fibonacci, porque quando você está no mercado e você está vendo uma movimentação de alta ou de baixa e daqui a pouco vem uma movimentação contrária, você sempre fica na dúvida se é um pullback ou se é uma reversão do preço. Só que com o tempo que eu estou no mercado, eu descobri que reversões raramente acontecem. Se você parar para ver, por exemplo, o mini índice, o ativo que a gente opera aqui no mercado futuro brasileiro, a última reversão que a gente teve foi em 2016, 4 anos atrás. Essa queda que a gente teve agora foi um movimento por conta da pandemia, do coronavírus, não foi uma reversão natural do mercado, foi um estrago que aconteceu. Uma reversão natural aconteceu a última vez em 2016, aonde o mercado estava descendo em 2016, ele encontrou um fundo e lá ele reverteu para alta. Então, normalmente, na maioria das vezes, durante o day trade, acontece muito pullback, não acontece tanta reversão. E os pullbacks, você consegue localizar o fim deles através do Fibonacci. Eu tenho uma aula bem mais detalhada sobre Fibonacci que eu quero te mostrar agora. Olha só. Então, olha só, nessa aula eu quero te mostrar 3 coisas. O que é o Fibonacci? Por que usar o Fibonacci? E como usar o Fibonacci? Essas são as 3 perguntas que a maioria das pessoas fazem com relação ao Fibonacci. E ao final dessa aula você vai saber a resposta para cada uma delas. Então olha só, o Fibonacci nada mais é do que uma ferramenta utilizada para você mensurar o pullback ou automatizar uma marcação de zona de suporte ou zona de resistência. Primeiro, o que é um pullback? Quando o mercado está em um movimento de alta, quando o mercado está fazendo uma movimentação de alta e subindo,
Um pullback é quando o mercado começa a fazer um movimento contrário. Isso daqui é o pullback, tá? Isso é o pullback. O pullback não é uma reversão. Muitas pessoas encontram uma dificuldade quando estão tentando diferenciar um pullback de reversão. Reversão reverte o mercado. Um pullback é algo natural que acontece em tendências, tá? Então, isso é uma diferença muito grande. Então, e o que é uma zona de suporte e uma zona de resistência? Bom, todo mundo marca a zona de suporte e resistência, que é um dos pontos, uma das técnicas de price action e análise gráfica mais básicas que existem, que é basicamente marcar uma linha. Vamos definir um ponto de suporte, vai lá e marca uma linha, ou marca uma linha de resistência. Mas, ao longo do tempo, eu descobri que linhas são facilmente rompidas, e é muito fácil você romper uma linha. Então, eu descobri que muito mais forte do que uma linha é uma zona, onde você tem uma junção de duas linhas, e as duas linhas acabam formando uma zona de suporte ou uma zona de resistência. Então, basicamente, o Fibonacci é uma ferramenta para você mensurar o final de um pullback ou mensurar automaticamente a marcação de uma zona de suporte ou uma zona de resistência. E é uma ferramenta que você deve sempre utilizar a favor do movimento. Por exemplo, se a gente tem aqui uma movimentação de alta que está saindo aqui de baixo e veio até aqui em cima, e eu quero mensurar um Fibonacci, eu vou pegar o Fibonacci aqui de baixo e vou arrastar até lá em cima, e aí eu vou ter a marcação do Fibonacci. No Fibonacci, a gente tem duas porcentagens que vão aparecer automaticamente. A porcentagem de 50% e a porcentagem de 61,8%. Quando acontece essa marcação das duas porcentagens com base no ponto inicial do ponto do início do pullback, a gente vai ter então automaticamente uma zona de suporte, onde isso daqui tudo é uma zona de suporte, aonde isso daqui seria o pullback, tá? Isso daqui é o pullback. Aí o mercado está caindo, então no pullback, e o Fibonacci ele está aqui, tá? Eu peguei o Fibonacci daqui de baixo e trouxe ele até em cima, e ele marcou automaticamente essa área de 50% e de 61,8%. Aqui está o Fibonacci. Aqui então seria um ponto onde esse pullback chegaria a um fim, onde ele poderia voltar à retomada, e também um ponto de zona de suporte, onde teoricamente é um local para a gente fazer operações de compra no mercado. Então isso daqui é um ponto importante de compra, tá? Ou de venda. Então isso aqui é quando o mercado está subindo. O mercado está subindo, você vai lá, vai puxar o Fibonacci de baixo até para cima, quando ele começar a descer, né? E você vai ver aonde que o pullback vai parar, e ele vai parar nesse ponto importante. Quando o mercado está em uma movimentação de baixa e começou um pullback aqui, o que que você vai fazer? Você vai pegar o Fibonacci lá de cima e você vai trazer ele até aqui embaixo. E quando você trouxer o Fibonacci desse modo, você vai ter aqui então, na mais ou menos na metade dele, o ponto de 50% e o ponto lá em cima de 61,8%. Isso daqui vai acabar formando para você um ponto onde o pullback vai terminar, né? Onde o pullback vai terminar e vai continuar descendo exatamente nessa zona de resistência. Então é assim que a gente utiliza o Fibonacci. A gente sempre vai a favor do movimento. Então o mercado está subindo, a gente vai subir com o Fibonacci, vai ter um ponto de zona de suporte. O mercado está descendo, a gente vai descer com o Fibonacci e vai ter um ponto de zona de resistência para o mercado bater e continuar subindo. Por que que a gente deve utilizar o Fibonacci? Por quê? Porque todo mundo utiliza, tá? A maioria dos traders utilizam. Quando você está no mercado procurando por oportunidades de entrada, é importante que você esteja vendo a mesma coisa que todo mundo está vendo e principalmente utilizando a mesma ferramenta que todo mundo está utilizando. É por isso que eu gosto muito de análise gráfica, tá? Porque a maioria das pessoas utilizam análise gráfica. A maioria das pessoas que entram e compram e acabam movimentando o mercado usam um gráfico para poder definir um ponto de entrada. Então você precisa ver a mesma coisa que todo mundo está vendo para você poder ir junto com essa galera. É o efeito manada, onde todo mundo vai junto e você simplesmente não faz força. Porque a pior coisa que tem é você fazer um trade, comprar e o mercado ficar dançando assim, ó. Parece que é uma força imensa que tem que acontecer para o mercado ir ao seu favor. Então quando você vai junto com a força, com o fluxo,
o mercado simplesmente se desenrola a favor do seu trade. Então, por que usar? Porque todo mundo utiliza, e é importante que você utilize a mesma ferramenta que todo mundo. Então, como usar o Fibonacci? Eu já te mostrei aqui também. Você sempre vai pegar o Fibonacci de baixo para cima, tá? O mercado está subindo, você vai pegar o Fibonacci aqui de baixo até lá em cima para mensurar a metade do movimento. O mercado está descendo, você vai pegar o Fibonacci de cima para baixo para mensurar a metade do movimento. Então, como você viu, essa é uma ferramenta extremamente importante que você pode utilizar em qualquer ativo, em qualquer tempo gráfico, não importa se você está utilizando no 1 minuto, no 5 minutos, no 15 minutos, no 4 horas, no tempo gráfico diário, em qualquer tempo gráfico, porque ele mensura uma retração pela metade do movimento. Então, se a gente tem um movimento de 100%, normalmente o Fibonacci ele desce para metade, 50% do movimento anterior, antes de retomar o movimento anterior. Então, funciona em qualquer tempo gráfico para você mensurar o pullback de qualquer movimento. Então, eu tenho uma aula um pouco mais detalhada, ainda mais aprofundada sobre Fibonacci, que eu publiquei lá nas aulas de aquecimento para a maratona dos ganhos rápidos. Caso você não saiba, a maratona oficial acontece do dia 6 até o dia 13 de julho, mas esses dias que precedem o início da maratona do dia 6, eu estou preparando várias aulas de aquecimento. Porque se você vai correr uma maratona de verdade, você precisa estar preparado, ter um condicionamento físico e estar realmente pronto e preparado para você poder correr a maratona. Caso contrário, você vai parar no primeiro ou no segundo quilômetro e vai estar exausto. Então, para você se aquecer para essa maratona, eu preparei várias aulas. E a gente já está na nona aula de aquecimento para a Maratona dos Ganhos Rápidos. E para você acessar essa nona aula e as 8 aulas anteriores e receber as aulas seguintes até o dia 6 de julho, é só você clicar no link que eu vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo. Lembrando, o Fibonacci é uma das ferramentas mais importantes que você precisa e tem que utilizar para encontrar oportunidade de entrada no gráfico. Você não pode ficar adivinhando. O Fibonacci ele já te mostra exatamente com precisão aonde que o pullback vai terminar e aonde que você vai entrar para continuar o movimento anterior. Por isso, utiliza o Fibonacci nas suas próximas operações e clica aqui embaixo no link de baixo para poder assistir às aulas de aquecimento para a Maratona dos Ganhos Rápidos. Mais de 3.200 pessoas já comentaram lá no blog, nas aulas, e estão realmente motivadas e comprometidas a se tornarem traders de elite no mês de julho. Se você quer viver de bolsa de valores e quer se tornar um trader de elite também, participa lá da Maratona dos Ganhos Rápidos. Aqui embaixo tem um link. E mais uma vez, se inscreve no meu canal, porque está vindo muitas outras aulas para te ajudar a entrar para a elite do mercado financeiro e viver de bolsa de valores também. Deixe seu joinha no vídeo caso você tenha curtido essa aula e comenta aqui embaixo o que você achou da ferramenta do Fibonacci. Eu te vejo na próxima aula.